Go get the lizard. Where are you going? Shit. Shit. This lizard. Aquel. Olha lá. Olha lá. Aí. Aí. Pega. Pega aí. Não. Ei, presta atenção. Yeah, man, come on, get the lizard. Quase que ele tirou. Tira aqui pra mim, Vini, aqui, ó. Rapidinho, o que atrapalha aí mais?